Essa é boa. Ângelo Soares, rap hip hop. Ei, você já cometeu algum homicídio? Já pensou em cometer? Graças a Deus, mano. Eu nunca tirei a vida de ninguém. Já fui parar já num júri popular respondendo por algo que eu não fiz. Já parei no júri popular já. Já encarei lá. Sacou? Cadê? E se eu já pensei em cometer? Toda hora, velho. Mas isso é muito interessante você falar sobre isso, sabe por quê? A gente somos humanos, mano. Então, assim, não é porque eu me converti, tá ligado, mano, que eu deixo de sentir algumas coisas que todo mundo sente, pô. Eu sinto raiva, sinto amor, ódio, tá ligado? Ira. Só que aí tem o porém, né, mano? Quando a gente conhece a palavra de Deus, mano, a gente começa a equilibrar tudo isso, velho. Sacou? A gente começa a ter discernimento, sacou, mano? Porque a partir do momento, eu acho que você já tem já o. Quando você já tem 13 anos para cima, mano, eu acho que você já tem já a capacidade de saber o que é certo ou errado. Tá ligado? E isso sempre fez parte da minha vida. Em alguns momentos, eu não sabia controlar, tá ligado, mano? Em alguns momentos, eu fui uma pessoa bruta, ignorante. Tá ligado? E a partir do momento, mano, que eu assim, que eu me converti, mano, que eu fui, pô, mano, cara, é isso aqui que eu quero para minha vida. E fui encontrando as respostas, tá ligado, mano, para minha vida dentro da Bíblia, mano, dentro da palavra de Deus. Sacou? E todo dia, mano, eu luto, tá ligado? Que nem o Thiagão fala, aqui dentro, ó, tem dois leões. O leão ruim e o leão bom. Aquele que eu alimentar mais é o que vai sobressair. Sacou? Então é isso. Eu procuro alimentar sempre o leão bom. Tá ligado? Eu acho que todas as pessoas passam por isso. Tá ligado? E eu tô aqui para desmistificar muita coisa sobre esse sentido. Porque quando um cristão, mano, ele cai ou ele peca, as pessoas já apontam o dedo. Olha lá, não é crente? Olha lá, ó. É crente, mano, é cristão. Mas é de carne, mano. Então, alguns não conseguem esse equilíbrio, mano. Tá ligado? Não conseguem chegar no nível de espiritualidade. E acabam, né, mano? Mas Deus é tão bom, tão misericordioso, mano, que mesmo você caindo, tá ligado? Ele sempre vai estar com a mão ali, ó, bora, dá tempo de você voltar e fazer o que é certo, tá ligado? É tipo isso, mano.